acelerador aqui. Bateria, alguém? Produção? 4 já. Eu vou pegar o pé, então. Eu tô com 6. Consigo levar mais, mas tipo assim. Ah, eu não tenho espaço não. Bora. Bora pra esquerda? Tem um cara ali, ó, no meu ping, galera. Acabou de descer a rampinha do beacon. Eu posso tacar um Q pra gente subir aqui. Quer subir? O raio é uma boa, tá? Sobe vocês dois, sobe vocês dois. Eu vou tentar pegar um pique aqui da casa. Eles vão achar que vai estar todo mundo no raio. Eu não vejo eles. Esperando vocês, velho. Como é que eu vou sair? Tô pegando a verdade. Ah, tá aqui, ó. No meu ping. Tá entre as casas? Ele viu nós, ele viu nós. Já vi. Subiu o raio da casa aqui. Eles vão jogar de dentro, velho. Acho que não vai dar pra bater bem. É, estão jogando de dentro, estão jogando de dentro. Mano, 150 na Horizon. Eu tenho então e fui. Desci também. Minha ult é boa. Eu posso soltar a porta dele, se ficar segurando. Eu vou voltar essa parte aqui do meio. Manda bala. Eles ultaram eu, tá errado. Eu tenho aqui, ó. Nem, tranco dos outros times. Ok, quebrei um. Quebrei esquerda, frente. Tem um comigo. Tem na minha porta. Na minha parte 1. Tá chegando? Tira a cara, mata ele. Tive que sair. Boa, tava fazendo solo, viado. Boa. Eu tomei de outro time, guys. Passando bat. Show, jogaram muito aí. Não precisa dizer nada, só uma nade aí. Tem cara costas. Tem? Tem. Aqui. Tá close ou longe? Close. No canhão. Gente, fighta. Presta atenção aí. Antagonist, over there. Se eles aproximarem, a gente faz. Eles estão fightando. Com... Eles estão fightando com alguém. Porra, é essa? Pegou o canhão no quê? Porra, quebrado o Seer, é, um solo e o resto é full. Quebrei o Seer. Boa. Botei. Você ajuda aí, guys? Não. Não, ainda não, mas é bom se wipear essa porra aqui. Se conseguir. Tão recuando, acho. Não, tô recuando não. Vou fazer uma nade boa neles. Fiz a nade. Dei de boa, dei 40 neles. Se encostar nessa pedra aqui e ultar lá, dá pra matar. Eu tô encostando aqui no carro. Beleza. Quem cool, eu posso fazer a play da ult. Pera aí, deixa eu mandar um scan, calma. Parece que não. Vou tacar a minha ult, Boa. Botei. Aqui no pé. Peguei a pedra, já estamos. Subiu. Foi. Na vida. Nossa, linda. Aproxima, já volto. Já volto, sim. Vou voltar agora. Passei um showzinho e tô vazando. Eu tô de flash. Não vejo ninguém no choke. Agora. Eu tenho 10%. Vamos. Bora. Vai junto. Bora junto. Flitar o dano. Vejo ninguém direito ainda. Eu posso tentar jogar direita aqui, velho. Eu tô jogando esquerda aqui. Vou tentar jogar direita. Canhei. Canhei a... Eu já tenho, mas eu preciso saber onde tá o ult da Watson. Fica direito aqui, ó. Taca aqui, ult. Beleza. Joguei já. Peguei o high. Beleza. Posso quebrar a... Quebrar a Valk? Sem quebrado. Quebrei o ult da Watson. Um de vida Valk. Desci. Slidei. Tem Valk. Desci. Boa. Na vida aí. Acabou. Faz só. Fight tão clean, não tem nem perdendo nada. Só fight agora. Passa no aberto. Ninguém close, relaxa. Pra mais também. Pode ir usar bem. Tô com uma arc e uma nade. Eu quero mais uma. Acho eu tô com uma arc só. Tem cara costas. Marca costas. Vim de zip. Eu vi dois até agora. Se alguém conseguir pegar o bunker aí, era bot pra gripar. Joguei uma arc no carro. Se quebrar, se na aberto. Um de vida. Relaxamos ele. Entrou já? Não, ainda não. Eu tô passando pra cá. Espantei os dois. Rasga o carro. Rasga o carro. Dá um. Abandonou amigo? Matei, acabou. Nice. Abandonou amigo, cara. Vocês pegaram aquilo do cara do carro, né? Peguei. God. Eu abandono. Tô avançando neles, vou dar um scan. Eu. Ah, 10% agora, tá, guys? Scanei dois. 10% tem 8. Boa. Tenta jogar comigo, Cunha, pra gente tacar o Q serem junto. Show. Eu vou ir com você, na real. Pode só me tranquilo. Minha posição é boa. Vou quebrar a ult deles, calma. Quebra que eles tomaram ult. É hora perfeita, são mais de outro lado. Eu tenho. Peguei o high. Também tô no high. A Valk quebrada aqui. Valk o tiro. Passa um, matei o outro. Boa. Valk um. Deixa eu ter a Valk.
Tem cara costa, tem cara, tem time costa. Giva, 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 giva. Pra direita, giva pra direita. Insta, giva. Direita. Giva. Depois você. Tá na sua esquerda, Trent. Ai, ai, eu vou morrer. Ele não vai pôr. Matei. Acabou, nice. Agora tem outro time redondo, resetou. Eu não tenho ult, só mato. Eu também não. Qual redondo? É o redondo que a gente tava? É, o que a gente tava, exatamente. Chegou o time das costas, do Trent. Ah, né? A gente pode fazer a mesma play, velho. Sim. Eles não têm ult também. Pega aí. Mesma play, guys? Dá pra mesma fazer. Mesma play. Aqui na minha frente. Rasga um. Quase quebrei Valk. Quase quebrei Cripto. 130, é a hora. Tá aqui o game, tô indo. Fui? Faz a play, né? Tô pelo raio contigo. Aqui não, fica. A Valk, Valk. Abri. Quebraram a Valk. Na vida. Dormi. Ela saiu. Tô tentando pegar pique. Beleza. Acho que você tem. Peguei Valk. Dá o caos, relaxa. Desci. Tô aqui, desci junto. Dormi. Linda. Resetou. Grifa aqui. Beleza, relaxa. Eu posso jogar dessa pedra, velho. Eu acho de boa. Se alguém me der fogo. Ah não, acho que ele tá de boa agora. Nós tá na melhor posição. Tá, vocês acham melhor jogar essa pedra aqui não? Eles estão se puxando aqui no meio. Derrubei um. Vou tentar pegar um raio, velho. Eu derrubei o cara da Creeper. Derrubou? Derrubei, tá aqui, eu acho que lado. É. Eu vou puxar ela, tá salvo. Não vem um aí. Tá no meu ping aqui, ó, Cunha. Acho que é solo, não? Não, acho que não, velho. Matei o solo. Mano, eu já matei um time da direita, agora é hora de wipear a direita. Eu consigo, hein, viado. Eu tenho no pé? Aqui, ó, 20 segundos também pra safe, guys. Você acha que precisa? Você acha que precisa wipear isso? Agora não sei, eles estão lá na trincheira, acho que tá não bom, rola. Tá bom. É, tem um time aqui, ó. Mas era fundo? 20 segundos. Eles gastaram ult. Boa. Já resetaram você. Tá no meu ping ali, ó. É que era o cara da Kraber, velho. Escutei. Não, ó, guys, tem que tomar cuidado com esses caras aqui, eles não querem aproximar pela gente, ó. Sim, você foca neles, ô Trint. Lutaram? Lutaram direito. Eles vão querer pegar o raio spawn, não? A gente tá no raio. Eu não consigo pegar o raio com vocês. Qual pedra? Quer pegar eles na pedra? Eu chego dando. Não tem como. Faca outro time aqui por enquanto. É por isso que eu queria o wipear eles. Aqui, ó. Tô subindo. Foca neles, velho. Subiu esquerda. Ai, você tem como mexer. Tá dando? My bad. Então tô aqui. Não, relaxa. Lembra do time da esquerda, não dá pick pra ele. Tá. Spotei aqui. Esse equipe tá fudido, guys. Ele não tá safe. Passou. Foi quebrado. A bolha vai acabar, eles vão morrer. Tomei creep. Beleza. Eles não vão te puxar, Relaxa, eles têm que ser loucos pra te puxar. Tamo de boa. Botaram na gente. A pedra tem full pick, né, mano? Esse é o problema pra nós. É. A gente tem que deixar esse time da direita jogar. Deitaram um. Boa. Mano, a gente tem que pegar uma bomba. Ibi um, guys. Eu não quero abrir pro time da esquerda. Ah, tá. Aí, spotei. Quebra do meio. Ajuda. Não. Peguei. Guys, a gente tinha que fazer uma play nesse cara, velho. Deixa os três. Passa no bet. Boa. Tem um aproximando. Pegou o raio. Não pegou ainda. Vai pegar agora. Vou tacar o quê? Foi contigo. Valk. Valk na vida. Deitei. Segura o raio. Vou cair. Eu tô maluco. Dá um, derrubei mais um. Quebrado. Desci. De vida. Eu desci. Caralho! Aulas! Nossa, a gente amassamos! Que isso, cara! Mano, quantas kills ele pegou, velho? Eu quero muito saber. Essa foi da hora, velho. Essa foi top. Essa foi pica. Essa foi adrenalística. Essa não paramos de fazer um segundo, irmão. Caralho, que porra foi essa, meu irmão? Quantos pontos nós pegou, velho? Eu quero muito saber, velho. Não, a gente passou os caras, não é possível, irmão. Não, os caras, eles estavam com muito ponto. Caralho, guys! Caralho, não é muito nervoso? Teve quantas que tinha? Vamos ver quantas que 22! Mas os caras também matou 16, irmão. Vai se fuder, os caras não param também, velho. É, os caras é só a consistência. Não tem jeito, não. Os caras também mataram. Faltou só a consistência. Eu não vou postar ainda porque todo mundo vai ver. Mas caralho, que partida, velho. Não, essa foi god demais, velho. Foi a melhor partida do campeonato, tá? Ninguém pegou mais kill que a gente. Foi, né? Foi. Até agora foi a melhor.